Bom, senhores espectadores, meu cordial boa tarde, em primeiro lugar. Em segundo lugar, eu quero uma salva de palmas para todos os mestres. Eu quero uma salva de palmas para esse baluarte, o mestre macaco. É um homem que vem labutando para botar o que é nosso no nível necessário, que é a capoeira autêntica, histórica do arco brasileiro, botando dentro da universidade, dando educação, dando aquilo que ela merece, o apoio, o respeito e o desenvolvimento. Agora eu quero dizer aos senhores que existem muitos mestres hoje em dia, mais do que alunos. E esses mestres vêm procurando fazer da nossa tradição, da nossa defesa pessoal, um comércio. Mas onde esse comércio, ele tem que aparecer. Mas vamos botar primeiramente os pontos no i, botando aquilo no lugar necessário. É como eles falam, o João Pequeno, com todo respeito, fala em pastinha. Pastinha nunca foi mestre de capoeira, era pintor de parede. Agora o mestre Bimba, sim, com todo respeito. O mestre Doze Homem, Siri de Mangue, Canário Pardo, Paulo Barroquinha, Totonho de Maré, o mestre Aberrê, Geraldo Chapeleiro, Vita Gaú, Pedro Porreta, Finado Besouro, que nasceu em Santa Amada da Purificação, se criou em Maracangalha, atrás da usina Cinco Rio, que eu aprendi os primeiros passos de capoeira, meu, foi dentro de Santa Amada da Purificação, no trapiche de baixo. Hoje em dia eu vejo tantos mestres apresentando briga de rua e dizendo que é capoeira. Capoeira é uma cultura, capoeira é uma coisa fina, a briga de rua é uma coisa muito diferente. Não querendo agredir e nem querer aparecer e nem querer ameaçar os espectadores, mas briga de rua que eu conheço demais. Tanto eu conheço que eu tenho esse nome. É o único mestre em praça pública que vai nas festas de largo em Salvador apresentar. Minha roda de capoeira, não vê, ninguém joga dinheiro. Apresenta a cultura, todo mundo uniformizado, todo mundo com ansiedade, todo mundo com trabalho, trabalho autêntico, histórico do afro-brasileiro. E é onde que eu peço a todos os mestres, de criança a adulto, que tenham o prazer de levantar o que é nosso, que é a capoeira autêntica, histórica do afro-brasileiro, que só existe uma modalidade de capoeira, que é a capoeira Angola. Agora, de acordo com os toques e o movimento, ela vai se evoluindo. Que aquilo que nasce com nome próprio, morre com nome próprio. E todos, até a criança quando nasce, precisa, sabe o quê? De organização, de educação. É como nós estamos precisando para a capoeira. Educar ela, botar ela no nível, procurar os poderes públicos, procurar os homens de capacidade, procurar os homens de poderes, para poder lá botar o que é nosso. Que a capoeira é brasileira. Ela foi criada pelos africanos dentro do Brasil, mas a raiz está dentro da Bahia. A primeira cidade que foi plantada a capoeira, Santa Amada da Purificação, onde meu mestre nasceu. Meu mestre ainda é descendente de africano. Fale com essa moçada, não agravando, em meio de uma palestra, em meio de uma cultura, no meio do recinto cultural, fale nos mestres antigos que nenhum ouviu falar.
Ah, talvez alguns me falar, mas não conservam o nome deles. Doze Homens, Siri de Mangue, Canário Pardo, Fala Barroquinha, o Finado Besouro, Doce, Totonho de Maré, Finado Traíra, Aldemar do Perovaz, Vita Gaúcho, Guiará Chapeleiro. Esses são os mestres. Samuel Preto, Samuel Branco, Pedro Porreta, esse, o Antônio Boca de Porco, Antônio Galilé, os capoeiristas são os violentos, aqueles valentão do tempo antigo, que doutor Pedro Mineiro, que ele, quando mataram ele dentro da secretaria, que o chefe de polícia mandou matar, porque a capoeira, ela é uma cultura, mas também serve de uma defesa pessoal. Quando existia aqueles polícias da cavalariça que vinha a querer acabar com a roda de capoeira em Praça Pública, tinha um toque que chama de cavalariça, respeitando a ausência dele, que ele tirou e botou como regional o mestre Bimba, que chama aquele toque de cavalariça, que é briga de rua, jogo de tomar, jogo de dar e tomar. E aonde o povo hoje em dia quer apresentar uma capoeira sem condições, só apresenta agressão. Não, aquilo é uma cultura, aquilo é uma coisa limpa. Então deixe a agressividade para na hora necessária, porque o homem ou a mulher se defende quando pode, como pode, nas horas necessárias. A capoeira, que foi criada pelos africanos dentro do Brasil, que a raiz está dentro da Bahia, ela surgiu em primeiro lugar como uma dança, daí que surgiu um malicioso que teve a oportunidade de observar a oportunidade que o corpo humano tem de ter agilidade para saber se defender fisicamente, ou de um cacete, ou de uma faca, ou de um revólver, ou de dois ou três elementos, dependendo do fator principal, que é a raça. A capoeira é dança do lançarino, é luta do lutador. A capoeira é ciência, é destreza, é malícia, é agilidade, é falsidade. Ela não é briga nem é luta. É uma dança maliciosa. Tem as duas partes históricas. É a capoeira e o candomblé. O maculelê é a distração de menino de colégio. O samba de roda é uma coisa simples e comum, a puxada de rede de trabalho. Foi assim que meu mestre me ensinou, porque ninguém nasce sabendo nada, ninguém morre sabendo nada. Mas crescer e multiplicar é uma coisa muito linda. Eu acho que todos aqueles, quanto mais procurar aprender algumas coisas, que eu não sou sábio, e nem quero me julgar mais sábio do que nenhum. Não sei nada. Mas simplesmente uma orientação que meu mestre me deu. Eu estou com 64 anos de idade. Mas graças a Deus, quando ele compreendeu que eu tinha uma força de vontade, que não existia academia. Existia você chegar, nós estávamos vadiando os valentão, tudo com a boca de calça desse tamanho, facão de lado, cortando fumo numa ponta de facão. E aí, compreendia que você tinha força de vontade, ele dizia, você veio aprender ou vai brincar? E ele compreendia que você queria aprender, ele botava você na roda. E aí ele dizia, vai aprender. Se compreendesse, ele discutia da roda da capoeira. Era o ponto principal. Fuisco, sertanejo, e a ladeira de pedra no Jimbirra, no Lago do Tanque. Da onde existia os capoeiristas perigosos? Onde existia aqueles valentão? Então você não tinha oportunidade de dizer, eu vou me inscrever numa academia que não existia academia. Então quando meu mestre compreendeu que existia um bocado de menino, eu com idade de 14 anos de idade, ele compreendeu que existia tantos meninos, e tudo, a maior parte, queria se distrair, não queria aprender, ninguém pagava nada, só pagava uma coisa, a força de vontade. Quando ele compreendeu, ele disse, tome, zele e conserve com a civil para você mais tarde. Eu saí brigando, saí apanhando, a sair dando, cortando, atirando, tomando tiro,
Estamos no facada, peguei a brigar até com a própria polícia, por causa de ignorância, falta de mentalidade, falta de meio. Quando eu compreendi que o meio social era uma coisa muito relevante, eu peguei a procurar educar a capoeira. E hoje em dia eu espero que os senhores modernos, que vêm criando essa força de vontade para botar ela no nível, eu quero a força de Deus para vocês todos, para trabalhar, para brigar, tirar os elementos incorruptos, os elementos sem personalidade, que aprende a suspender a perna e a quer agredir A e B, tirar fora dessa sociedade. Que a capoeira é uma cultura, onde ela é uma cultura que ela pode se achar definitivamente dentro de uma universidade, para dar, compreender, desenvolvimento até as próprias crianças. Que a capoeira ela tem uma raiz, ninguém lá não descobriu a finalidade e o término da raiz. Ela vem de baixo, de mais de 300 mil anos. Então é isso que nós queremos. Não é o mestre, porque você paga 500, aquele paga 1000, aquela mulher bonita, chega aqui, pega no birimbau, papu, papu. Não, vamos procurar saber a finalidade daquele toque. Finalidade de que você vai gingar seu corpo. A finalidade de que você vai aprender o quê? Cego não anda sem guia, por mais evidência que ele tenha. Então tem que ter uma oportunidade, uma pessoa que vai lhe indicando os caminhos necessários. E a mesma coisa que a capoeira. Chega no colégio, o professor lhe dá, ou dentro de casa, a sua senhora, a família, a sua, lhe dá a carta de ABC, lhe diz que é A. Porque ele diz você é A, você vai dizer ali que é A, e sabe? Não. Você vai ter o cuidado para decorar aquela letra. Você chega no colégio, o professor passa uma escrita para você. Você tem que se dedicar, ter o cuidado, gravar ela na memória, poder fazer, para quando entregar ele não encontrar erro. Se tiver erro, ele lhe bota de lado. Chega no fim do ano, você não passa. É a mesma coisa que dá o cuidado da capoeira. A capoeira é uma coisa fina. A capoeira é uma coisa histórica. A capoeira é uma cultura. Ela é uma dança maliciosa. Agora, de acordo com os toques, ela vai se evoluindo, vai se desenvolvendo. Porque você, eu não nasci desse tamanho. Você nasceu desse tamanho, meu filho? E vai crescendo. Então, é o estoque da capoeira. O principal que eu aprendi, não querendo ser mais sábio de que nenhum, e nem querer desfazer ninguém. O estoque que meu mestre ensinou. É a capoeira antiga que eu aprendi, foi. O Angola, o Angolinha, São Bento Grande, São Bento Pequeno, a cavalarice, que é briga de rua, jogo de dar e tomar, o Samongo e a rua. Procure saber de muitos mestres de capoeira. E muitos capoeiros, qual é o toque que chama Samongo? Bem poucos ou nenhum. Então eu quero dizer aos senhores, como um amigo, como uma coisa que não querer diminuir o mérito dos senhores, mas dentro da nossa consideração, nosso respeito, vamos botar a cabeça no lugar, vamos copiar a verdade, que é para embotar o que é nosso no nível. Ah, o karatê, o japonês, o coreano, foi sabido. E ele de lá observou e disse, vou jogar esse nome para ficar diferente, mas sendo aquilo da realidade, que a capoeira, sabe o que é? Você vê que o karatê é o golpe da capoeira. A meia lua, o martelo. Procure que é igual a pé que chama chibata, que ele não sabe. Uma boca de calça, minha boca de calça, um martelo, uns porão. Eles hoje em dia estão trabalhando no lugar, trabalhando até com a cabeça, numa cabeçada.
onde a capoeira copiada e aonde existe a disposição que o corpo humano tenha agilidade e raça, você é o maior boxeador, você é o maior garateiro, você é o maior capoeirista, você é o maior lutador de livre, você é o maior boxeador, porque tudo isso eu peguei, capoeira, boxe, livre, opinador, viu? Então eu quero dizer a vocês, onde está o homem, está o perigo, e aquilo que nasce com nome próprio, morre com nome próprio. E a água suja, quando desce para o esgoto, não sobe mais. É que eu tenho para dizer a vocês, e vocês, bote a mente no lugar, não vá se dedicar a ter o cuidado e ver o dubriado pela conversa daquele mestre, daquele outro, não. Crie a sua força de vontade, o seu desenvolvimento, porque mestre nenhum não ensina aluno. É os alunos que ensinam os mestres. Mas se aquele mestre disse, eu ensinei fulano, eu discordo com ele. Por quê? Porque aquele não sabe de nada. Mas eu sou o mestre dele. Ele joga um golpe que tem, porque tem por obrigação me defender, sou eu, não é ele não. Então o mestre não ensina aluno. É o aluno que desenvolve o mestre. Porque mestre também só existe um, que é aquele lá de cima. Nós aqui somos instrutor. De acordo com o nosso merecimento, o nosso desenvolvimento, nós temos o prazer de dar. O meu mestre me deu, não é nada demais eu distribuir. Porque ninguém nasceu sabendo nada. Ninguém morre sabendo nada. Agora, desenvolvimento que a gente cresce, porque o mundo cresce, não diminui. Como é que Deus diz? Ó, filho, faça por ti que lhe ajudarei. Crescer e multiplicar, não diminuir. Eu podendo crescer, eu podendo dizer que eu tenho 1 milhão de alunos, não vou dizer que tenho um só. Então eu quero ensinar. Eu quero dar. Reconheça se você quiser. Agradeça se você quiser. Dentro de milhares de alunos, no mínimo pode aparecer um que tenha consciência de si. O mestre Caiçara me deu a compreensão com que eu pudesse suspender a perna mais alta, eu jogar a cabeça desse lado, eu entrar no meio da sociedade e educar aquilo que ele me ensinou, que é a capoeira, que é ciência, destreza, malícia e agilidade. É uma briga agressiva, mas no mesmo instante do cara tem que ter a posição dela, a raiz dela, que ela veio de baixo, ela não foi, que era a capoeira. A capoeira que eu conheço é a capoeira de galinha, que carrega, que eles tudo fechado, carrega galo, galinha, que se acaba. Não, agora a tradição, o fundamento da nossa cultura, que é a capoeira. Capoeira é uma coisa, a capoeira é outra. É o significado desse respeito que eu tenho. Eu sou boxeador, eu sou lutador de livre, o Kim Pereira está em Brasília, eu preparei para bater em Valdemar Santana, em outros bandos, porque o Valdemar morreu de mal comigo, um cara de pugilista se reuniu para bater, mas nunca pôde, essa briga sempre foi cara. Não me julgando mais homem do que nenhum, que eu mais que outro só no tamanho do dinheiro, e o dinheiro, que da moral arrepende um momento, mas eu ensinei, por motivo dele não reconhecer o que eu fiz com ele, quando ele foi brigar com o Calço Gresso, eu preparei, foi diversos capoeiristas, e ele disse, não, dinheiro eu não quero, e dinheiro não me compra. O que me compra é uma habilidade, é o respeito, é a atenção, me joga debaixo dos pés. Depois de saber me levar, essa coisa, eu sou escravo. E o Kim Pereira é meu aluno. E eu briguei muito, não falando, me referindo, nem desafiando ninguém, nem querer ser mais do que vocês. E nem desacatando vocês, e nem querer diminuir o mérito de vocês como herói. Sempre numa parte de uma palestra que nós estamos. Essa palestra é uma palestra social, é uma palestra cultural. Então não é nada demais eu falar
Porque disse que recordar o passado é sofrer do avesso, mas não é. Mas tem que dizer, é porque por causa do que nós vivemos. Eu não. Mas você, jovem, estou sendo dubriado por muitas coisas. Principalmente na finalidade do candomblé e da capoeira. É onde vocês têm que tomar posição. Ver os instrutores de vocês, como tem aquele prazer, aquele amor de botar vocês desenvolvidos. E aqueles outros que andam enganando, não procura educar vocês, porque o principal do esporte é a educação esportiva. Então eu vadei com esse rapaz, porque minha mulher está aqui, ou minha namorada tem aquela mulher, eu acho a oportunidade de chutar a cara dele, eu vou chutar não, isso é falta de personalidade minha. Eu evitar, o pessoal mesmo vai apoiar disso, a educação esportiva do mestre. Ele mesmo me apoia. Então deixar essas oportunidades numa hora necessária. Que onde está o homem, está o perigo. Numa hora de oportunidade. Você tem que procurar entrar naquele beco chamado Viela. Beco se sair, se defender. Mas maltratar o quê? O seu amigo, o seu colega, um admirador seu. Aí você sabe que é admirador, se você não sabe. E você maltratar porque está na roda, nada disso. Isso é ignorante, é falta de personalidade. Eu quero encerrar com vocês pedindo a Deus e a todos os orixás que dê paz, sossego e tranquilidade a vocês, como eu quero para a minha família, um Natal cheio de felicidade. Eu sou Babalorixá. Babalorixá se trata, como ele diz, pai de santo. Pai de santo é Deus. Eu zelo, tenho abuto com a minha seita. Eu sou cachoeirano. Então eu falo para vocês, em nome de Zambia Pomba, esse Catum Mandará. É você dizendo, em nome do Divino Espírito Santo e as três pessoas da Santíssima Trindade, que abençoe vocês, dê paz, sossego e tranquilidade. A vocês, mestre, não. A vocês, instrutores, que a força de vocês aumente cada vez a mais, a mente de vocês seja completamente aberta para vocês seguir a vida de vocês e procurar sempre respeitar o nosso baluarte, abridor do caminho de vocês, para vocês seguir no que ele quer, não humilhando vocês, mas dentro da paz da compreensão da invocação. Que alguém não procurou botar, tem que aparecer, apareceu. E vamos todos por um, e um por todos por um. E vamos acreditar. Não é vocês seguir o ritmo dele, ele chama vocês para ali, que vocês estão se humilhando, não. Vocês estão obedecendo uma coisa boa para vocês mais tarde. Estão plantando para encolher, para poder colher mais tarde. Porque sem mestre ninguém vive. Sem a compreensão ninguém vive. Sem o respeito, sem a união ninguém vive. Então vamos todos se unirem. Vamos todos compreender que o dedo da mão são irmãos, mas não são iguais. Existe a oportunidade de ter um baluarte como nosso amigo Gato. E eu peço uma salva de palmas para vocês. E dele para ele também. Que Deus lhe abençoe e saúde. E muito obrigado pela essa atenção. E não vá levando a mal sobre essas bobagens que eu falei. Se algum compreender que foi bobagem, só me desculpe. A vergonha que eu passei. Se é por causa de Deus, ter logo um beijinho nos meninos. Passe bem. Ai, peraí. E compreender, porque só tem dois negros no mundo que tem sorte. É o Ipelé. Pelé porque é rei de futebol. Eu porque a mamãe é casada com o espanhol. Vê se sofreu, pai. Só oxidado. Boa sorte pra você. Muito obrigado pela essa atenção. E viva aqui essa grande cidade hospitaleira, histórica. Olha como a capoeira é. Ouro Preto é histórico. E a capoeira faz parte da nossa histórica, da nossa cultura. Porque é dos negros, é dos escravos, daquele tempo até passado.
de não sei quanto. Então esse pessoal de Ouro Preto, eu quero que Deus e os orixás cubra com o manto sagrado do nosso Jesus Cristo e dê paz, sossego, tranquilidade e um bom Natal, cheio de felicidade e boa sorte. Muito obrigado. Gostaria de agradecer a presença dos mestres. Eles voltam daqui a pouco nos fundamentos da capoeira. E agora eu convido o mestre Peixinho e o professor Marcelo para falar da capoeira no mundo. Muito obrigado. Tudo bom? Você é corinthiano? Não, nós somos. Eu quero. A capoeira é. Mestre Peixinho. E o professor Marcelo. Bom, vamos começar com o professor Marcelo. Ele é formado pelo mestre Suassuna e está fazendo um trabalho nos Estados Unidos. Boa tarde. Bom, com todo respeito a todos os mestres que aqui estão, eu quero dizer de início que, na verdade, eu não vou dizer nada sobre os mestres, porque se eu fosse dizer alguma coisa sobre os mestres, eu acho que tomaria o dia todo. Eu tenho uma opinião particular em cima de cada um e gostei muito do depoimento de todos, sabendo analisar eles dentro da minha concepção. Muitas vezes o mestre é antigo, um mestre mais de idade, ele usa a terminologia dele, ele tem a maneira dele de falar e muitas vezes muitas pessoas não entendem o que eles estão querendo dizer. Mas se você souber traduzir aquilo para a sua linguagem, para a sua linguagem atual, vocês vão ver que faz muito sentido e tem muita coisa importante que eles estão transmitindo. Eu não quero dizer sobre cada mestre porque ia tomar muito tempo. Então eu vou começar dizendo alguma coisa para o pessoal que eu acho que é o futuro da capoeira, que são os alunos de capoeira. O pessoal que está assistindo e que tem uma esperança de um dia atingir um objetivo, certo? Então eu quero dar um depoimento pessoal, algumas coisas que aconteceram comigo, que continuam acontecendo, e dar uma força, uma motivação para o pessoal que está com aquela esperança a fim de atingir uma meta, certo? Quando eu era aluno de capoeira, que eu treinava com o mestre Suassuna, eu comecei a estudar educação física e eu tive vontade de fazer um curso de especialização no exterior, porque eu sabia que eles ofereciam muitas coisas boas que infelizmente eles não estavam oferecendo no Brasil. E daí então, eu sempre tinha aquele sonho e um dia eu vi alguém passando dentro do trem, indo para a universidade, com uma camiseta, desenhos de capoeira e dizeres em inglês. Eu achei muito interessante, fiquei curioso, como eu coleciono tudo de capoeira, tenho recortes de jornais, coisinhas pequenas, tudo. Eu me informei com ele, falei, pô, como que eu posso conseguir uma camiseta dessa? Ele falou, olha, não tem jeito. Ele falou, essa camiseta é minha, é a única que eu tenho. Nós fomos para a Califórnia o ano passado, eu, Gladson e meu irmão e tal, e nós conseguimos essa camiseta lá. Aí eu fiquei sabendo que tinha capoeira na Califórnia, e eu nem sabia disso antes. Aí ficou por aquilo mesmo, eu gostei da camiseta e passou. Um dia o mestre Acordeon veio ao Brasil e fez uma turnê com os alunos dele, viajou São Paulo, Bahia, Rio. E, em particular, os alunos dele gostaram muito da academia da capoeira, da academia do mestre Suassuna. E, no ano posterior, mandaram um convite para que fosse levado alguns dos formados do mestre Suassuna, que a gente fosse fazer um curso de capoeira lá, certo? Bom, isso aconteceu. Eu agradeço ao mestre Suassuna, ao pessoal dos Estados Unidos, que também nos deu essa prioridade. E, de repente, eu me vi na casa de uma pessoa nos Estados Unidos e conversando com ela, eu
mencionei sobre a camiseta dela, ela falou assim, vem aqui, eu vou te dar uma camiseta. E ela falou, olha, é a última que eu tenho, tirou da gaveta e falou, essa camiseta foi eu que desenhei, eu que fiz esses desenhos, é a última camiseta que eu tenho, é sua. Então aquilo para mim foi uma realização muito grande em termos de sonho. Eu sempre tinha aquele sonho de poder ter ido para o exterior, de ter dado aula de capoeira. E eu nem sabia que um dia eu iria com a capoeira. Mas aconteceu, e eu acho que toda essa juventude que tem seu sonho, tem a sua vontade de realizar alguma coisa na capoeira, eu gostaria de dar esse incentivo em você continuar firme, pensando nessa sua meta. Porque se você continuar, com certeza você vai alcançar. Um dia você vai chegar lá. No, talvez seja um pouco diferente de como você pensava, mas uma vez que você consegue enxergar a sua meta, você vai alcançar ela. Você só não alcança a sua meta se você não conseguir mais enxergar ela, se você perder ela de vista. Então esse é um depoimentozinho que eu queria fazer e dar essa força para a moçada, o pessoal que é aluno, vá em frente, que um dia todo mundo vai ter o seu lugar ao sol. Eu vou começar agora falando alguma coisa sobre a capoeira nos Estados Unidos. Como o Macaco falou aqui, nós viemos para representar a capoeira no mundo, mas, na verdade, já existe capoeira em vários países, em mais de 10 países diferentes. Eu vou contribuir com a minha pequena parte, simplesmente do que acontece nos Estados Unidos e do que eu sei que está acontecendo lá. Em primeiro lugar, diferentemente do que muita gente pensa, não é tão fácil dar aula de capoeira no exterior. Todo mundo pensa que, sabe, pô, você está no exterior, está ganhando em dólares, e, pô, deve ser uma vida legal e tal. Não, não é tão assim. A gente enfrenta muita dificuldade. Eu acho que a gente enfrenta muito mais dificuldade do que os capoeiristas que estão aqui. E talvez você venha a entender isso, vocês venham a entender isso ao decorrer da nossa explicação aqui, certo? Por exemplo, um dos primeiros problemas que nós temos quando nós estamos no exterior é adaptação. Adaptação ao local que você está. E a primeira coisa que acontece é a língua. Normalmente, quando o brasileiro vai daqui para lá, não fala a língua. E sofre um problema muito grande por não conseguir se comunicar e ter que se comunicar de qualquer jeito. Certo? Então isso é um problema assim grandíssimo. Outra coisa é a diferença cultural, certo? A diferença cultural, quando eu falo de cultura, eu vou falar em duas formas de cultura diferente hoje. Uma cultura é a cultura de um povo, a maneira deles viverem, de se tratarem uns aos outros. E a outra cultura é realmente a cultura popular, aquilo que eles preservam e aquilo que eles têm, que representa a cultura deles, certo? Agora eu estou falando mais da cultura, da maneira de se tratar um ao outro, é muito diferente. Aqui no Brasil a gente tem esse calor todo, tem um quebra-galho, o pessoal ajuda um ao outro, em todo lugar que você vai, se você chegou num lugar não tem onde dormir, o pessoal te acomoda, mesmo que não te conhece, tem tudo isso. E nos Estados Unidos é diferente, eles cresceram, foram criados de uma maneira diferente, e não existe tudo isso. Entendeu? Então, isso é um problema muito grande que a gente enfrenta. Sabe, de repente aqui, quando você está fazendo um trabalho de capoeira, aparece um aluno seu que é um político e resolve te dar uma força por um lado, aparece um outro aluno que faz uma outra coisa e resolve te dar outra ajuda por outro lado, e assim você vai levando e consegue muita coisa através de ajuda. E lá não, lá você tem que realmente fazer acontecer, porque você não encontra ajuda tão fácil. De vez em quando, eu não gosto de generalizar as coisas, mas de vez em quando acontece uma ajudazinha aqui, outra ali, mas é muito raro, principalmente no começo. Outra coisa é a distância total que a gente tem de tudo e de todos, certo? Nós estamos num outro país, onde a língua é diferente, e o capoeirista principalmente precisa de ter muita criatividade, de ter aquela paz de espírito, de ter espontaneidade. E estando fora da cultura, estando fora do Brasil, você não tem aquela criatividade, não tem aquela coisa, aquele espírito que tem aqui no Brasil, certo? Porque vocês que estão aqui, talvez não sabem disso, porque estão com tudo aí. Tem o samba, tem o futebol, tem a capoeira, está sempre sendo parte do seu dia a dia. Você não percebe, mas eu costumo até dizer para o pessoal, para meus parentes, que isso é um termo de saudade. E saudade mesmo só sabe
quem realmente saiu do Brasil e ficou fora por pelo menos um ano. Quem fez isso sabe dizer realmente o que saudade significa. Que você sente realmente uma falta muito grande de tudo e de todos aqui, dos amigos, de tudo. Outra coisa também é o clima, certo? Principalmente na maioria dos países da Europa e nos Estados Unidos também, na América do Norte, o clima é muito diferente, mais frio, e é uma adaptação muito, muito difícil para quem está dando aula de capoeira. Eu estou nos Estados Unidos há quase 4 anos, mas venho já praticando capoeira por volta de 13 anos, e eu nunca tive na minha vida tanta contusão, tanto machucado quanto o tempo que eu estou lá. Porque o clima é diferente, você tem que se adaptar, se não se aquecer bem, se não souber fazer um negócio direito, pode acontecer um acidente, além disso, a tensão, tudo. Então, o clima é um fator muito importante que talvez não parece, mas talvez seja um dos mais importantes. E outra coisa é o poder do dinheiro. Como nos Estados Unidos o dinheiro é forte, o americano viaja muito, certo? E para conseguir se manter um grupo firme, é muito difícil, porque se uma vez que aparece uma oportunidade na vida do indivíduo, ele dispensa a capoeira para tomar um outro caminho, pensando no futuro dele, certo? Então, muitas vezes aconteceu comigo, eu estar com um grupo grande, com alunos que estavam bons, com um bom nível de capoeira, de repente apareceu uma oportunidade boa para ele de trabalhar em Nova York, com computação, ele largava a capoeira e ia, certo? E quando ainda é num caso desse, tudo bem que em Nova York tem mais gente ensinando, o Gelon está lá, então o cara ainda continua treinando, mas houve meses assim que da noite para o dia eu perdi 20 alunos com viagem, com isso ou aquilo. E 20 alunos nos Estados Unidos é considerado uma quantidade grande de alunos, porque o pessoal não conhece a capoeira. E esse é inclusive o próximo assunto que eu vou entrar, que é a dificuldade da divulgação. Mas como eu estava dizendo, como o dinheiro é forte, viajar dentro do país é barato. E quando você menos espera, seus alunos estão todos saindo e viajando. A divulgação da capoeira no exterior é muito difícil, ainda está difícil. Vai melhorar, tem melhorado bastante, mas é muito difícil. Porque se você for pôr uma placa, pôr um negócio dizendo capoeira, ninguém sabe o que é capoeira. Ninguém sabe. O pessoal conhece Kung Fu, conhece Karatê, porque são lutas orientais muito antigas, que já vêm sendo promovidas por muito tempo. E então o pessoal vai à procura de outras coisas. Mas quando você coloca a palavra capoeira, ninguém conhece. Então tem que se haver muita promoção, explicação, shows, apresentações, publicações em jornais e revistas, explicando o que é a capoeira. Enquanto que aqui no Brasil, se você abrir uma academia, botar uma faixa lá fora escrito capoeira, em 2 meses você vai ter no mínimo 40 alunos. Bem, pessoal, antes de tudo eu queria parabenizar o Macaco por ter promovido esse evento aqui e agradecer a presença dos velhos mestres, que é sempre uma oportunidade de a gente aprender alguma coisa. Bem, ano passado eu participei de um projeto que chama Brasil em Preto e Branco. Então esse projeto pretendia não só difundir a capoeira, como outros aspectos da cultura. Levar o nome do Brasil lá para fora, que só é conhecido através do carnaval e do samba. Fala em Brasil, é só carnaval e samba. Então nós nos propomos a fazer um projeto em que difundisse outras culturas, outros povos da nossa cultura, e principalmente a capoeira. Bem, então nós pretendíamos ir com esse projeto primeiramente até a Europa, a tentar angariar algum fundo e para dar uma passada pela África para tentar fazer uma pesquisa para ver até que ponto chegou esse intercâmbio de volta dos escravos daqui para a África e do que poderia ter sido levado, trazido da África para cá, né? Mas infelizmente nós botamos esse projeto nos órgãos do governo e não conseguimos apoio. Então tivemos que ir por conta própria e foi muito difícil e não conseguimos realizar essa segunda parte, que foi de vir pela África tentando fazer uma pesquisa maior sobre capoeira. Bem, nós começamos pela França. Eu vou falar mais... Para falar sobre a capoeira no mundo é uma coisa meio difícil, né? Teria que ter rodado o mundo todo. Mas eu vou falar uma experiência que eu tive na Europa durante 5 meses.
Nós começamos pela França, organizamos cursos, tentamos contactar todo o pessoal que estava ligado à capoeira na Europa e promovemos o primeiro encontro europeu de capoeira. Vieram participantes da França, da Alemanha, da Holanda, da Inglaterra e da Espanha. Então, durante esse primeiro encontro, foi uma semana, fizemos curso de capoeira com os alunos, tinha uma média de 50 alunos, quer dizer, parece pouco, mas para lá isso é muito. Quer dizer, fizemos exposições de fotos, enfocamos o problema da capoeira na sociedade, como a capoeira veio do meio rural para o meio urbano, a transformação que ela sofreu, né? Como o berimbau apareceu na capoeira, contamos o histórico da capoeira. Então fizemos uma síntese do que é a capoeira aqui no Brasil, como ela é encarada também, não só como folclore ou como arte, como luta também. Porque o pessoal lá fora prefere encarar a capoeira como uma filosofia de arte. É o que mais atrai as pessoas. Porque luta, luta por luta, tem muitas lutas em todos os países. Então não tem muita novidade a capoeira como luta, né? Como uma filosofia de arte, atrai mais as pessoas. As pessoas ficam mais interessadas nessa parte, aonde atrai mais o povo aí. E o que o Caveirinha falou, é interessante que as mulheres procuram muito a capoeira lá. É uma média de 50% para mais de procura. É uma coisa, um fato curioso. Então depois nós fizemos também espetáculo para divulgar a capoeira sob uma forma plástica. Fizemos um espetáculo durante um mês numa cidade na França, que foi uma dificuldade tremenda. Fomos alugar teatro muito caro, sem apoio nenhum, tudo por conta própria. Saindo da França, nós fomos para a Holanda. Fizemos outra vez um festival com uma semana de curso, onde fizemos comidas típicas, conseguimos algum apoio da embaixada através de filmes. Conseguimos alguns filmes, passamos filmes sobre puxada de rede, sobre Bumba Meu Boi, sobre o violeiro de rua, né? Procurando mostrar todos os aspectos da cultura aqui no Brasil. Mais uma vez, foi uma outra semana de curso com os mesmos alunos. Vieram os alunos da Inglaterra, da Espanha e da Holanda, tornaram a fazer o curso lá. E cheguei aí até a Dinamarca, aí foi um curso pequeno. Uma escola noturna que se interessou e queria saber mais sobre capoeira. Tivemos lá, fizemos uma palestra pequena, que foram só 3 dias de curso, né? E demos 3 dias de aula. Bom, o que eu acho assim de mais perigoso quando a capoeira começa a sair, é justamente que a capoeira é muito uma coisa de clima, né? De momento, muito de sentimento. Então, a dificuldade incrível lá, é que eu senti, é você fazer um clima de capoeira, fazer uma roda. Às vezes você fazer uma roda aqui é difícil, mas você às vezes cantando uma música, o pessoal sensibiliza e você cria um clima de capoeira. Lá você já conta com a dificuldade da língua, de repente você canta uma música e ninguém entende nada, né? Então é difícil você criar esse clima, passar essa energia, passar essa mensagem. Então uma das coisas que o pessoal que às vezes pretende dar aula fora, prestar atenção nisso, porque a capoeira sendo um fenômeno cultural, ela está muito sujeita à influência do meio. Então se eu já vou ensinar capoeira num outro país, em que a cultura é diferente, ela vai ser assimilada de uma maneira diferente do que assimilada aqui. Então ocorre que daqui a um tempo, algum estrangeiro passa a querer dar aula também de capoeira, como tem na Alemanha, um inglês dando aula de capoeira. Ele absorve aquilo de uma maneira diferente da nossa. Já vai passar de uma maneira diferente. E quem vai absorver, já vai absorver diferente. Então daqui a uns anos eu não sei se isso vai ser capoeira, né? Então eu acho que tem que haver um controle nisso aí. Então nós criamos na França uma associação que chama ATABAC. Associação das Tradições Brasileiras Artísticas e Culturais. Ela especificamente cuida da capoeira, mas não só da capoeira, como outros aspectos também. Então ela promoveu esse encontro, esse primeiro encontro, promoveu também esse show que nós fizemos na França, organizou, procurou alojamento do pessoal, procurava sempre facilitar tudo com panfleto, traduzindo, fizemos várias palestras traduzindo, o pessoal arrumava tradutor. Então foi um trabalho bom da ATABAC, ela está se preocupando com isso. Inclusive já fundamos até a ATABAC aqui no Brasil também.
é para promover esse tipo de intercâmbio, para preservar a tradição da capoeira e de outras raízes da nossa cultura. É, outro ponto que eu queria falar aqui, deixa eu ver. É que eles entendem que a capoeira não é agressiva. Agressiva, às vezes, são os capoeiristas, né? Às vezes é o próprio sistema, como já foi falado aqui, que o consumo leva às vezes as pessoas a ficarem mais agressivas, mais tensas. O que ocorre muito hoje em dia é isso. Às vezes você vai para uma roda de capoeira, você já sabe que vai sair no pau. Assim, amanhã tem batizado. Aí você já fica pensando, e amanhã tem batizado, amanhã é dia de pau. Quer dizer, isso eu acho que não devia ocorrer na capoeira. Eu, quando comecei a fazer capoeira, eu tinha maior fissura de ir para a roda para relaxar, para descontrair, sair lá satisfeito, brincando, conversando. Às vezes eu saio tenso da roda. Não tem mais muito prazer de jogar. Você chega na roda, só vê aquela pancadaria e um querendo chutar a cara do outro. O espírito de capoeira de vadiagem, que eu ouvia falar, que o mestre antigo falava, fulano, vamos vadiar? Isso tá morrendo, entendeu? Eu acho que é importante a presença dos mestres aqui hoje para procurar preservar isso. Eu acho que uma das coisas que contribuiu muito para isso, eu não sei se foi um erro, mas foi uma procura de tentar evoluir. Foi o sistema de graduação que nós criamos. Nós que eu estou dizendo, somos todos os capoeiristas. Ficamos muito presos a um sistema de graduação, e que bitolou muito a capoeira nisso. Então, o capoeirista hoje em dia treina para pegar corda. No entanto, estão aqui todos os mestres antigos e não usam corda, e são conceituados na roda de capoeira, todo mundo conhece o seu trabalho, e no entanto, não tem corda nenhuma. Já vi a corda, tudo bem, a corda incentiva, é uma maneira de incentivar e de organizar, mas já vi a corda desincentivar muita gente. Muito bom capoeirista que, por estar parado por problema de vida, de trabalho, voltar para a roda de capoeira, para brincar de capoeira, para rever os amigos, e ser cobrado como um atleta, porque ele está usando aquela corda. E ele fica desgostoso e para. Já vi isso muitas vezes. Bem, acho que os assuntos assim, de capoeira já foram assim, abordados. Eu queria esclarecer mais alguma coisa aqui a respeito de uma outra viagem que eu fiz. Tem aqui interessante uma foto. É muito pequeno, não dá para ver. Mas parecem duas crianças jogando capoeira. Depois, quem tiver interessado, eu mostro a foto de perto. Mas isso aqui é uma foto em Gana, na África. Parecem dois moleques de capoeira jogando. Quer dizer, então, eu acho que precisa ser feita uma pesquisa maior aí, nesse campo, dos africanos que retornaram para a África, o que eles levaram, né, e o que realmente foi trazido para cá, o que influenciou mais na capoeira. Né. Eu tive numa ilha, que é uma possessão francesa, que é perto da África. Então ela sofre muita influência de Moçambique e Madagascar. Então eu tive a oportunidade de ver lá um birimbau. Eu tenho até uma foto aqui nesse livro. Tem dois tocadores de birimbau, como vocês podem ver. Quem tiver interessado depois, pode pegar o livro para ver. Então o birimbau tem uma característica lá. É um instrumento, como era aqui usado no Brasil, um instrumento de música para acompanhamento. Não era ligado à capoeira. Então o birimbau lá tem uma diferença. Ele é bem maior, a cabaça é colocada mais no meio e usa-se um sabugo de milho no pitoco lá embaixo. E a cabaça é nesse formato. Então tira-se o bico da cabaça e passa para trás. Então fica o birimbau, o bico e depois a cabaça. Um barbante vem e pega isso tudo. Algumas regiões usam o caxixi e outras regiões não usam. Eles usam também, para fazer a variação, um gargalo de garrafa no dedo ou um pedaço de metal enrolado. Quer dizer, isso depois da inovação do arame de aço no birimbau, que antes seria a corda de tripa, não teria essa utilidade, a variação do arame, né? Então tem outras fotografias aqui. Tem até esse birimbau aqui, que vocês podem depois ver, é de lata. A cabaça é feita de lata. Então, o birimbau lá é usado como instrumento musical comum. E é muito usado para animar fantoche de rua. Vocês podem ver aqui, tem duas pessoas animando um fantoche de rua. Depois, quem quiser dar uma olhada no livro de perto. Tem um outro aqui, ó, um outro velho tocando birimbau. Vocês notem aqui a ponta da cabaça. Não dá pra ver nada, né? Trazer um binóculo.
Aqui já é um africano mesmo tocando berimbau. Com roupa africana, é bem África. Bem África continente. Aqui é tipo um rugendas também. Bem, eu estive conversando com um velho da ilha, e ele falou que tem uma luta, é uma luta dança que eles chamavam de morrengue, que inclusive foi feito, por essa ocasião que eu fui lá, foi um festival. Então eles chamaram a capoeira de prima do morrengue. Foi a tentativa de resgatar um pouco a cultura que está muito esmagada na ilha e esquecida. Então nós estivemos em contato lá com um velho, e ele nos mostrou mais ou menos o que era. É feito um batuque. Ele não chegou a gingar, como nós gingamos. Ele fez uma ginga própria, né? Ele balançou o corpo para lá e para cá, e tinha um capoeirista com a gente, que é o Mestre Celso do Rio, que fez um balanço com ele. Então, quando o Mestre Celso balançava, ele pulava para trás assustado, e vinha para frente, e ficava naquele balanço para lá e para cá, mas não chegava a dar golpe nenhum. Inclusive, uma pessoa também que morava na ilha de Madagascar me disse que lá tinha também o morrengue, que se consistia, uma pessoa ficava parada e a outra ficava em frente, balançando, e investia contra a pessoa, agredindo. Ou eu tinha que me aguentar no lugar firme. Era um tipo de morrengue. O outro tipo, eu podia me defender. No primeiro tipo, eu só esperava, depois que atacava era eu. No segundo tipo, eu me defendia e contra-atacava também. Né? Então é uma coisa assim que é interessante fazer uma pesquisa maior para saber até que ponto tem a ligação disso aí tudo com a capoeira. Bem, em síntese, é isso aí. Muito obrigado. Boa tarde, professores, aluno e mestre e os mais presentes. A capoeira. Jogar capoeira é muito bom, mas agora precisa entender o que é a capoeira. A capoeira é uma arte, é um folclore. Às vezes joga a capoeira, mas não sabe o valor que tem esse esporte. É um esporte enriquecido, que eu acho que eu estou sentindo assim que a bola está sendo mais avaluada do que a capoeira. Por quê? Não existe outro esporte melhor do que seja a capoeira. A capoeira é uma arma secreta. O bom capoeirista, que ele é capoeirista mesmo, não precisa ele andar armado. A arma dele está na capoeira. Agora, os professores que estão educando os alunos da capoeira precisam dar uma informação da malícia da capoeira, porque muitos sabem não tem a malícia. Agora pergunta: o que é a malícia? Tem a malícia, a falsidade e o truque. Uma certa feita eu tinha uma discussão com um camarada. Ele então, zombando assim da minha altura, eu disse: espera aí, mas tem pau que passa pau. Aí me lembrei do que meu mestre me ensinou. Tirei o lenço, fiz isso. Isso é um truque, né? Muito bem. Ele está assim. Aí quando, em vez de apanhar o lenço, peguei no balão, boca de costa aqui, arrastei, ele pisa. Eu ia dar o suicídio, mas se eu dou o suicídio, mata. Então eu deixei ele aí, todo machucado, que a queda foi mortal, porque ele bateu com um crânio na. E aí apanhei meu lenço e fui embora. Não entrei em luta corporal com ele. Então é isso que precisam os professores dessa aula aos alunos, que às vezes algum não tem essa aula. Ensinar o aluno a tocar, ensinar o aluno a cantar. Isso é muito bom. Quer dizer, dar uma formatura, o aluno completo, que ele saia da mão daquele professor e tenha condições de abrir sua academia. Não me chamar para eu tocar.
então, que já teve, hoje já não tenho mais a argumento, porque hoje já falaram já o que eu ia falar, então quase que vou ficar por aqui, né? Mestre João Pequeno. Então, um jogo de empurra aqui, eu acho. Mestre Paulo dos Anjos. Pessoal, boa tarde, em primeiro lugar. E eu peço, por favor, uma salva de palmas a meu colega Macaco, que nos prestigiou. Ouro Preto está de parabéns, a capoeira também, e todos nós que estamos aqui, porque estamos numa luta, tudo no mesmo fim, a finalidade é uma só, pelo menos eu penso isso. O que tinha que falar, respeito à capoeira, rapaziada já disse tudo aí, não tem mais nada a fazer, e que o colega estava falando a respeito que com a capoeira se faz isso, se faz aquilo, isso não é mentira, não é mentira. Porque a gente que de Salvador, sabemos, vocês viram aí como é que esse caboclo aqui, comunicativo, brincalhão, ele é isso aqui, aqui na terra de vocês, e lá em Salvador ele é a mesma coisa. Ele é a mesma coisa. Ele não sai disso. Agora, quando tem necessidade, ele se estira com essa barriguinha que está aí. Sempre foi um cara forte, nunca foi miudinho, agora na hora de precisão, ele se estira mesmo, o negócio vai adiante. Então capoeira é isso mesmo, não é outra coisa. E a rapaziada, o que tem que fazer é aprender tudo, mas para fazer origem, para fazer tudo original. Porque o que eu vejo por aqui, e em outros lugares que vou, é o sujeito ficar cantando samba de roda na capoeira, na ladainha, o sujeito começa a cantar ladainha, ele sai para jogar, aí embola tudo, e eu nessa altura eu vou saindo, que eu não gosto, acho ruim, não aprendi assim, cantando samba de roda na hora para jogar capoeira, às vezes até cantiga de candomblé de Angola, canto no mês de setembro, em Caruru, antes de Caboclo, e são coisas que eu vejo aí que eu saio. Sai que eu não gosto, acho ruim, não aprendi assim, tive essa formação. E o capoeirista, ele, quando ele aprendeu a jogar capoeira, se ele sabe, tanto faz ele estar em pé, como ele esteja todo escalado, em qualquer posição ele é capoeirista, pode chegar para lá que tem coisa, compadre. Isso não é mentira, não. Esse caboclo que me conhece, eu conheço ele, já fui vítima de algumas coisas, porque uma coisa eu afirmo a vocês. Eu tenho 50 e tantos anos e eu lhe digo, eu deito em um banco de papo para cima de braço encruzado. Eu posto 1 milhão de cruzeiro, da virilha para a cabeça se dá uma cacetada. Se acertar, eu perco o dinheiro. E dou mais 1 milhão de cruzeiro se eu não machucar qualquer um. Quer dizer, capoeira é isso aí. Agora, para se dar isso para o aluno, não é com facilidade não, compadre, porque eu não achei com facilidade. Eu levei 7 anos aguentando o porre do cara que me ensinou que aquilo só aguenta ele e tá pro ano porque tem natureza de mãe. Que é pra aguentar aquele sujeito e outras coisas mais. E a gente já suturou um bocado, teve aquela burra, não, pai? Aguentar aquele sujeito? Pelo amor de Deus. Quer dizer, mas me serviu. Que eu achei umas coisinhas por onde andei, que pelo amor de Deus, viu? Mas graças a Deus, Deus sempre. Deus protege o preto de vez em quando, não é todo dia não, viu? Mas de vez em quando Deus protege o preto e eu me saía direitinho, graças a Deus, estou aqui vivinho, forte, e tudo bem. Mas capoeira é isso, compadre. Procure aprender, se não sabe, seja humilde. Não tenha vergonha de dizer eu não sei. Não tenha vergonha de não sei. Dizer eu não sei, eu não. Porque, eu sendo sincero, eu venço. Porque o cara bom, ele é humilde, eu vou dizer para ele. E me diz, eu tive bons amigos que me dizia algumas coisas. Finado Rafael, grande capoeirista. Coisa séria. E outros, Maré, Vita Gaú,
vários elementos do divino, muitos elementos velhos, meus amigos. Dizia, ai, Paulo, vá assim, faça assim, compadre, vai assim. E eu ficava com aquilo guardado, só que ele dizia uma coisa: isso não é documento para desacatar ninguém, seu moleque. Fique calado. Quando precisar, faça assim, assim. Às vezes que precisei, eu me saía, que eu talvez sou filho de Deus. Do contrário, eu ficava na minha. As capoeiras é isso, compadre. Não escute, mas se puder, aprenda tudo, mas não use em certo lugar, porque às vezes tem pessoas que estão acostumadas a ver fazer original e ver você ficar cantando samba de roda na hora da capoeira. E tem um cara cantando lá daí, como meu colega velho de repartição, de serviço, amigo. Na hora que foi cantar lá daí, um rapaz aí, por jogar, outros achou que já tinha que ser assim mesmo. Eu me aproximei, o camisinha, não sei se está por aí, também vinha se aproximando. Quando vi o negócio daquele jeito, a gente só ficamos olhando e fomos aí tirando. Quer dizer, quem entendeu, entendeu, quem não entendeu, pronto. Porque a história foi embora, eu fui saindo também, porque se tivesse a coisa original, até eu ia velho como estou, mas ia dar meu pinotinho. Que a história podia também fazer o gingado dele sair para animar a rapaziada, mas para evitar de coisa, ninguém vê que eu conserta nada de pessoa nenhuma, ninguém quer de amizade, toca o barco como está, fica melhor. E pessoal, muito obrigado, viu? Mestre João Pequeno. Vocês vão resolver aqui na roda? Vocês vão resolver na roda quem vai falar? Obrigado, obrigado, senhoras e senhores, boa tarde. Me acho muito honrado aqui na presença de vocês para falar de capoeira. Capoeira. Quando eu ainda estava ainda na aprendizagem de capoeira, um senhor mais idoso do que eu, ele disse: poeira, a gente bate no chão, levanta a poeira. E essa poeira, o vento leva e ninguém vê mais. Aquele, o Caio, ele disse aqui: a capoeira é lama, é não sei o que, não sei o que. Eu concordo que a poeira levanta do chão. Mas, isso é brincadeira minha. Capoeira é nome de mato, na linguagem dos índios. Nós somos capoeiristas. A capoeira é arte, a capoeira é cultura. A capoeira, para mim, eu não sei nem dizer o que capoeira é. Nós somos capoeiristas. Eu comparo a capoeira com o globo terrestre. Porque o globo terrestre, nós andamos em cima dele, corremos ele o que podemos, mas nós nunca alcançamos o fim dele. Por isso eu costumo dizer assim: a capoeira é infinita, ninguém chega ao fim da capoeira. Nós passamos por ela, a nossa responsabilidade é passar para outros, porque recebemos de alguém. Eu afirmo a capoeira como globo terrestre, porque a capoeira ela pode se pegar ela e fazer dela uma base de tudo em cima do mundo. O que eu ainda não tinha visto, vi aqui ontem, a capoeira no amor. Aí.
E eu comparo ela com o globo terrestre, porque o globo terrestre também dá de tudo, e de tudo o globo terrestre dá. Por exemplo, um médico, ele é médico, ele vive de receitar pessoas, passar remédio, curar, tudo isso, né? Mas se amanhã ele diz, bom, eu não quero viver mais do serviço de médico, eu vou viver de agricultura. Ele vai para o interior, escolhe lá um terreno lá dentro das matas, não é? E lá ele vai desmatar aquele terreno, vai preparar. E naquele terreno ele planta o que ele quiser e colhe o que ele quiser e vai viver daquilo. E assim é a capoeira. Alguns rapazes que falaram aqui da capoeira, da dificuldade que tinha e que tiveram para iniciar a capoeira onde eles moram, né? Então, eles foram semeador daquela terra. E a terra, quando a gente vai cultivar ela para se plantar, dá muito trabalho. Acontece até o agricultor passar fome naquela época, enquanto a terra não chega o seu tempo de colheita, porque a fruta só dá no tempo. Existem alguns jovens preocupados com a mestragem de capoeira. Às vezes, muitos jovens, quando vai aprender, já vai perguntando, quando é que eu vou ser mestre de capoeira? Isto não nos pertence a nós que ensina, porque a fruta só dá no tempo. Eu nunca pensei na minha vida de estar aqui e nem de estar nesse lugar onde eu estou. Nunca pensei. O meu mestre dizia, João, porque eu gostava muito de trabalhar. João, você trabalha demais e você deve se desligar disso, liga na capoeira, porque quando você não puder mais trabalhar, você vai viver disto. Mas eu não acreditava. Hoje me deram um cartão aí para eu assinar e botar a minha profissão. Então eu nem sei dizer qual é a minha profissão. Eu fui filho de vaqueiro, não aprendi a profissão de vaqueiro. Mas eu posso montar num cavalo e correr atrás de um boi. Eu fui guia de boi de carro, fui carreiro também. Eu sou agricultor. Eu sou mestre de pedreiro. E hoje sou um capoeirista. Aí, passei por isto tudo, a minha felicidade estava na capoeira. A capoeira, para mim e para alguns que aceitam ela de coração, é uma vida. A capoeira é uma vida. Nós lutamos na capoeira porque nós lutamos para viver. A capoeira pode se considerar como religião. Não é que nós vá fazer uma religião de capoeira, mas pode-se jogar a religião na capoeira e pode-se jogar a capoeira na religião.
Na Bíblia tem um versículo que diz assim: todo aquele que se julga será humilhado, mas todo aquele que se humilha será exaltado. Tem também um versículo: a Cristo ser batizado, ele foi levado para o deserto para ser tentado, e lá ele jejuou 40 dias com 40 noites. No fim dos 40 dias, 40 noites, o tentador apareceu a ele, ele já sentindo fome. Ele disse: tu não é o filho de Deus? Faz que essas pedras se virem em pão e sacie a tua fome. Ele disse: nem só de pão vive o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Então, Deus disse: vivei do trabalho das suas mãos. Se nós faz capoeira, então vamos viver dela. Ela é uma vida também. Existem pessoas por aí com muita dificuldade para conduzir capoeira, mas existem pessoas por aí também ricas de capoeira. A capoeira, eu digo que pode se tirar um pedacinho dela e fazer base para qualquer coisa. Existe muita gente por aí que hoje está onde está, conduzido por capoeira, e ele está vivendo dela. Não vamos longe ali, porque o Camisinha está ali, o irmão dele está na Alemanha, e o trabalho é capoeira. Então eles têm de viver de capoeira. Se comenta o mestre Pastinha e o mestre Bimba, que morreram na miséria. Algumas pessoas até me faziam sempre essa pergunta: por que os capoeiristas morrem na miséria? Eu, no momento, fiquei sem resposta. Mas no meu pensamento, eu pensava: será que capoeira é maldita? Será que capoeira é maldita? Mas pela experiência dos dias que eu vivo na capoeira e vivo na religião também, já posso afirmar ou dar um depoimento que a capoeira não é maldita. A capoeira não é maldita. Precisa a pessoa saber conduzir e saber também e ter conhecimento do que, como e do que labutar para fazer o seu futuro, para não morrer na miséria. Porque Semanas passadas eu estive no Rio Grande do Sul, estive em Santa Catarina, e o pessoal lá veio muito até preocupado comigo. E teve até gente que me perguntou: o que é que você faz para amanhã, se você não puder jogar mais capoeira? Então, o que eu pude responder para ele é: a capoeira é um patrimônio. A capoeira é um patrimônio. E eu quero apenas para o futuro, eu quero escrever um livro e gravar um disco, para não ter um patrimônio só, fazer dois ou três patrimônios, né?
Porque o mestre Pastinha era um patrimônio da capoeira, no entanto, falta de conhecimento, ele perdeu tudo. Até o que ele tinha aplicado na capoeira, ele perdeu. E eu não quero me alongar, porque está tomando muito tempo. E eu tenho conduzido capoeira até aqui. O primeiro, a vez, muitas pessoas perguntam, quanto tempo você tem de capoeira? Eu digo, a capoeira nasce com a gente. A capoeira nasce com a gente no sangue e no espírito. O que a gente faz é desenvolver. E se a gente não desenvolver isto no nosso corpo, o corpo da gente e a mente sempre pede aquilo, aquele vazio sempre fica. Sou de uma raça, que eu sou africano. Minha avó, por parte de pai, era africana. E os meus parentes, por parte de pai, foi de uma raça perversa, eu posso dizer, perversa, porque até hoje se conta a história do besouro. E se conta a história do besouro e se procura descobrir, pesquisar quem foi o besouro, o que era que ele fazia. Mas com tudo isto, eu fico com pena dele porque ele não se criou. Com tudo o que ele fez, ele viveu só 30 anos, era um jovem. Era um jovem. Quando eu era jovem, também garoto, eu queria ser como o besouro, mas Deus me chamava por outro caminho. Me chamava por outro caminho. E eu não queria ser desobediente. Porque se eu desobedecesse ao Criador, também perdi a vida. E a vida Deus nos deu eternamente. Perdemos a vida por causa da desobediência. Mas para isto, ele mandou Cristo sofrer para nos salvar. Então, não adianta eu estar aqui, em vez de estar dirigindo essas palavras santas aqui da boca de Deus, está dizendo que eu fui um marginal, fui um perverso na capoeira, que eu cortei, que eu fui cortado, que isso, que aquilo. Que isto é, em toda classe tem o povo correto e tem o pessoal da desordem. Isso é em toda classe. É na classe médica, é na classe advogado, é na classe policial, é em tudo. É até na política. Falando em política, obrigado. Falando em política, eu quero fazer um relatozinho ligeiro a respeito de grupos, onde o Caio aqui falou do grupo Senzala, mas o Camisinha ali falou uma coisa que eu achei muito ótimo. Ele disse que pertencia ao grupo Senzala, mas ele fazia o trabalho dele independente de grupo. Porque eu gosto de inteiro e não gosto de partido. Eu gosto de ajuntar e não gosto de dividido. E os grupos
só faz dividir a capoeira como partidos políticos. Obrigado. Muito obrigado. A semana passada eu estava em Porto Alegre, em Santa Catarina, onde em Porto Alegre tem diversos grupos de capoeira. Onde lá tem um grupo de Miguel. Em Santa Catarina, um grupo de Nô. Em Canoas, outro grupo de Nô. Onde se ligava o grupo de Miguel com o grupo de Nô, com os grupos de Nô. Eles amigos lá e se ligavam. Mas aí, por detrás, está Miguel se tornando inimigo de Nô. Por quê? Com medo de um tomar um dos grupos de outro. É o que se faz na política, quando um membro de um partido passa para o partido de outro, para outro partido, aquele membro fica inimigo dos membros daquele partido que ele saiu. E é isso que está se dando na capoeira. E daí o que é que vem casar? A violência. De um grupo contra outro. Por isto, eu discordo desse negócio de grupo. Eu achava que devia ser o seguinte: um aluno se formou mestre de capoeira em São Paulo, ele saiu de São Paulo, foi para Santa Catarina ou para qualquer lugar que ele for, ele devia botar lá o nome que ele quisesse na academia dele. E fosse usado sempre o nome de academia, porque é uma escola e não um grupo. E não um grupo, porque o grupo só faz dividir a capoeira e gerar violência. E nós não estamos mais no tempo de violência e nem desordem na capoeira. Porque a capoeira hoje, que com o projeto do MEX, que veio botando a capoeira em escola de primeiro e segundo grau e terceiro grau, a capoeira na universidade, a capoeira hoje serve de base para alfabetização de criança. A capoeira hoje é recreação de criança. E como é que vai se falar mais em violência e desordem na capoeira? Eu acho que está no tempo da gente esquecer aquele caminho e pegar uma estrada que vá servir de progresso para a própria capoeira. Falaram aí na federação ou um órgão que venha controlar a capoeira. Eu sou de acordo com a federação, mas tem muita gente por aí envolvida e já enrolado com essa federação de fugilismo que tem aí, que esta é de fugilismo e não é de capoeira. Então que a federação de capoeira seja uma federação da própria capoeira criada, dos próprios capoeiristas, que não venha descaracterizar a capoeira no menor ponto que seja, ou de golpe, ou de canto, ou das suas raízes.
eu não sou contra a campeonato de capoeira, não. Eu, pelo contrário, eu sou a favor. Eu sou a favor. Agora, eu sou contra é aquele campeonato que vem um capoeirista lutar com outro para ele ser o campeão. Aí eu sou contra. Mas a capoeira disputada em grupo, pela beleza, pela riqueza que ela tem, eu não sou contra, não. Por enquanto... Eu sou até a favor, porque a capoeira ainda está preciso de muita coisa. E a coisa que eu olho e que tenho muito desejo é que a capoeira tivesse uma profissão para que os capoeiristas vivessem dela. Isso, como é que vamos fazer? Só disputando o campeonato. Como faz o futebol? Criando equipes para disputar campeonato, mas não é aquele campeonato de você ser de uma academia e depois o campeão é você, não. O campeão é aquela academia. A gente pode trocar, vir de Salvador, disputar um campeonato aqui, vocês ir daqui disputar em Salvador e para o Rio Grande do Sul, aqui disputar com o Rio Grande do Sul disputar com Salvador, e até para a América do Norte, os Estados Unidos, ou qualquer um estado estrangeiro disputar campeonato de capoeira. Mas deste limite, em grupo, como foi descoberto aí para o GEB, eu dou valor àquela forma, dou valor. Tudo é princípio e tudo que principia para crescer precisa melhorar. E assim eu peço desculpa pelo tempo que eu tomei e muito obrigado. Agora eu peço mais uma salva de palmas para vocês mesmo. Batendo palmas. Mestre Pinatti, que chegou. Faz favor. Viajou debaixo de chuva para vir prestigiar nosso evento. E mais uma vez, por falta de divulgação, eu não pude acessá-lo. Mas o mestre Suassuna, não vou chamar de Marajá não, todo mundo já sabe o que é. Mestre Joel. E o mestre Gladson. Rapidinho aqui. Moçada, inclusive um lance importante, eu queria agradecer o Macaco, que quando eu liguei pra ele, né, ele ficou surpreso disso que tá aí, e falou, ó, pai, o que eu posso fazer pra você é o seguinte, eu vou te dar uma ajuda aqui, tá, e você vem. Aí, sabe como é que eu cheguei aqui? Eu vim na botija de gás. Falou? Pode ir ali no carro, só denunciar que eu tô ali no gás. Consegui o carro de um camarada meu aí, poder chegar aqui, eu vim no gás. Provar pra vocês que eu não vim realmente, é bancado não, certo? Ele tá me dando a força aqui pra me voltar. Se não der, eu não tenho como ir embora, não, hein? Vou passar a palavra pro mestre Pinatti. Bom, antes de mais nada, o Ricardo, eu queria cumprimentá-lo pela essa brilhante iniciativa desse evento, onde a gente observa o encontro de duas grandiosidades, de um lado a capoeira, de outro lado essa bela e histórica cidade de Ouro Preto.
E embora eu não tenha sido lembrado oficialmente, eu viajei de ontem, das 10 horas da manhã até hoje, à noite, 12 horas de viagem, pela grandiosidade do evento, pela importância do seu evento e pelo prazer também de reencontrar alguns colegas. Eu atualmente pertenço à Federação Paulista de Capoeira e coube a minha honra de ser o presidente da Comissão de Mestres. Mas, na verdade, eu não posso falar em nome da federação porque estive afastado e não estou autorizado pelo presidente para representá-la. Cheguei agora há pouco e não tive contato com meus colegas. Não sei qual o que eles vão explanar, mas aproveitando o ensejo, eu sei que seria redundância falar sobre os problemas da capoeira, que a maioria dos nossos antecessores, nossos colegas, já fizeram colocações acertadas e até muito interessantes. Eu apenas queria lembrar aos nossos colegas, mestres capoeiras, de poucos aspectos interessantes que têm passado despercebido nessa jornada e nos últimos simpósios, seminários, que é o valor da própria capoeira. Eu entendo a capoeira como toda manifestação autêntica, folclórica. Ela tem a sua origem perdida na poeira do tempo. Sua origem está envolta em mistérios ainda. E daí o fato da capoeira ser lendária. A sobrevivência da nossa modalidade, a manutenção tem sido obra exclusiva, mérito e saga e valor dos mestres de capoeira de origem humilde e formação popular. A capoeira tem caminhado pelas próprias pernas, sem nenhum auxílio governamental. Pelo contrário, o que nós observamos ainda é uma indiferença governamental, um descaso dos meios de comunicação e um preconceito popular. Apesar disso, pelos encantos que a capoeira possui, por essa misticidade, pelo seu fascínio que exerce em nós, é que ela tem sobrevivido. Então eu vejo que alguns problemas aqui colocados, algumas anomalias do nosso meio, me parece até irrelevantes diante de falcatruas governamentais e de escândalos do nosso futebol. Então capoeira tem cumprido o seu papel, ela tem caminhado para cumprir o seu destino. Não se deve mais fazer essas colocações assim nesses eventos. E me parece que nós, mestres capoeiras, temos que ser otimistas, né? Vejo, por exemplo, a proibição da capoeira pelo Marechal Deodoro não como uma mancha, mas sim como um atestado de deficiência. Então nós temos que trabalhar muito mais sobre a qualidade da capoeira do que ficarmos a vermos problemas que praticamente inexistem em relação a outras instituições. Então me parece que essa é a colocação que eu gostaria de fazer, sem saber o que os meus colegas do Estado vão fazer. Obrigado. Bom. Mestre Suassuna, eu vi o mestre Pinatti falar sobre a comissão de mestres. Seria importante você dar uma entrada nesse papo, como que funciona isso lá. Bom, Macaco, em primeiro lugar eu quero falar para vocês que eu não sou marajá de jeito nenhum, porque se eu contar minha vida para você, Macaco, você vai me dar metade desse ouro preto que tem aqui nessa cidade. Vai me emprestar dinheiro. Agora, antes de chegar no ponto da comissão de mestres da Federação São Paulo, que a situação aqui não é federação, eu já vi que todo problema da capoeira é o problema da capoeira é nacional. Estou vendo mil projetos, programas, só está faltando uma coisa: estou vendo a capoeira crescer, os braços, os rios, os braços de rio, como fala a Tabosa. Preocupação com a criança na capoeira, o menor na capoeira, o deficiente na capoeira. Agora tem uma coisa que o capoeirista não está se preocupando.
é com a capoeira que ela é menor. Ela é, não é nova. Eu vou fazer uma parte aqui, é o seguinte: quem parou um gol branco de placa de Belo Horizonte, ele está sendo guinchado lá fora. Tá? Um gol branco de placa de Belo Horizonte está sendo guinchado lá fora porque ele foi estacionado no ponto de táxi. Corre lá que ainda está em tempo. Pois bem, pelo que eu vejo, a capoeira está crescendo, cheio de professores, mestres e tudo, e ela está sendo esquecida na área cultural. A capoeira, ela está pegando uma bifurcação e crescendo de um lado, e os capoeiristas estão todos desinformados, estão jogando capoeira, mas na realidade, a maioria, nós aí, a maioria não sabemos quase nada sobre a capoeira, sobre a cultura da capoeira, sobre a música da capoeira, sobre os toques da capoeira, sobre os jogos da capoeira. Eu sei que tem capoeira na comunidade, tem capoeira na criança, tem capoeira na mulher. E a capoeira em si, ela está sendo vista só em termos esportivos. O desporto, vamos levar a capoeira para gente, para competição, para isso, para aquilo. E o outro lado ela está ficando. Então essa comissão de mestre de São Paulo, que está sendo inclusive muito criticada lá pela oposição, ela, a preocupação é pela capoeira, da raiz da capoeira, trazendo as competições, os jogos de capoeira, não a capoeira competitiva, que para mim não funciona. Competição de capoeira para mim nunca funcionou. O que funciona para mim é jogo de capoeira, analisar jogo de capoeira dentro de suas raízes, dentro de sua cultura. Então esses mestres de São Paulo, que são os mais antigos, sou eu, mestre Joel, mestre Pinatti, Silvestre, Brasília, a nossa preocupação, porque ela está tomando um caminho só desportivo, e você conversa com um capoeirista lá em São Paulo, não conhece nada, a não ser ir lá e dar uns pontapés e ganhar a medalha dele e o troféu. Então a capoeira, ela está ficando totalmente, culturalmente, ela não existe mais. Porque eu duvido quem conheça aí 7 toques de berimbau e jogue e cante uma ladainha tradicional, uma raiz, como esses homens que estão aqui, ó, que são exemplos, estão aí ainda para prestar depoimentos, para vocês conhecerem e nós conhecer a capoeira. Porque eu estou vendo todo mundo querendo fazer trabalho, projetos e mais projetos. E a capoeira? Quem que sabe? A gente vai falar com esse. O outro problema que o rapaz de Sergipe disse: os velhos têm que apoiar os novos mesmo, mas tem um fator do novo que se emancipa. Ele não quer chegar porque ele já sabe tudo. Ele já compete, ele já é campeão, já ganhou medalha, já ganhou troféu, ele já sabe tudo. Então a minha preocupação na federação, e acredito que dos meus colegas são a mesma, é de ver a capoeira do outro lado como ela é. Original. A capoeira, ela está perdendo sua originalidade a partir das músicas da capoeira. Música de capoeira, eu estou trazendo agora aqui. Paralala, bamba, tititê. Está cantando já na capoeira. Está cantando, já vi cantar. E, fumacê, tudo. Está nesse ritmo, aí vai. Vai, bom, agora cante uma ladainha aí, tradicional. O cara não sabe. Ah, isso já era. Esses mestres aí, como eu já ouvi lá em São Paulo, vocês, que são mais velhos que a gente, já nem existe, porque em São Paulo nós já somos velhos, esclerosados, e que não tem mais nada para dar. A oposição fala assim: nós que somos novos, imagine vocês, não tem nada. Vocês não sabem nada, não tem mais cultura, não tem raiz, não tem nada. Os novos é que tem. Então, o que eu estou vendo nisso aí, que é muito bonito, que eu acho que o Sérgio Alê deveria, junto com os outros estados, não só fazer esse evento em Minas. O ano que vem fazer um em São Paulo, fazer um no Rio, em Brasília. E para acontecer isso, para se esclarecer os pontos de vista da capoeira. E pôr em prática, e mostrar, porque tem muito papo. Depois de uma roda de capoeira, a gente não vê mais nada. É um papo que não leva a nada. Só vamos ver aqui como é que é a capoeira. Joga João Grande, João Pequeno, Paulo dos Anjos, faz um jogo aí. A capoeira era assim, a capoeira era assado. Garanto que todos aí querem saber como é que é. Ou não? Lógico, é isso que eles querem saber.
Não é esse negócio de papo, como tá, como não tá. Isso não interessa. Ele quer saber, todos aí querem saber como a capoeira é realmente, porque ela está perdida no horizonte que não tem tamanho e está pegando um caminho, numa bifurcação que vai. Agora você vê aí professores, mestres, todos com uma boa vontade, mas nós não temos condições de satisfazer todos, eu não tenho esses conhecimentos todos, já não tenho mais nada para dar, Paulo dos Anjos também não. Então, pô, se nós estamos envelhecendo, mas nós, a nossa intenção, o nosso trabalho na Comissão de Mestres de São Paulo é preservar e buscar fazer competições, jogo de capoeira para ser analisado a movimentação do capoeirista, a criatividade, porque o que está acontecendo, que eu garanto uma coisa, eu ponho 10 capoeiristas para jogar aqui, ele joga 3 vezes. Todas as 3 vezes ele joga o mesmo golpe, a mesma descida, não tem criatividade nenhuma, porque foi tirado, foi arriscado do mapa da capoeira. Ela vai ser uma linha dura, competitiva, para desportos, e o resto, criou, não vale. Cantar, não vale. Tocar, não vale. Então ficou essa baboseira aí que a gente chega aí. Gostaria muito de ver hoje, gostaria muito de ver o João Pequeno. Está ali o gigante, está o Paulo dos Anjos, diz, olha gente, a capoeira é assim, assim, aí mostra, aí sim eu vou levar alguma coisa daqui para chegar lá e dizer, olha meus alunos, tem mais isso aqui, sem radicalismo, porque existe muito radicalismo aí. Né? E existem muitos rapazes de miolo mole. Quer dizer, eu tenho um aluno, por exemplo, 2 ou 3 alunos aí, que foram não sei aonde. Chegou lá o mestre, crau, crau, crau na cabeça dele, ele já passou pro grupo. Não se trata de grupo, rapaz. Se trata da capoeira. Vai aprender o que ele sabe, vai aprender o que aquele sabe, aquele sabe. Porque quem vai ganhar os alunos e a capoeira. Tira esse negócio de radicalismo e tudo. Não, esse grupo tá certo, aquele grupo. Que tá acabando com a capoeira no Brasil é o grupo. É esse termo grupo. É porque o meu grupo, porque o meu grupo, meu grupo. Não existe mais isso. Eu não tenho um grupo. Eu tenho uma associação que se mistura lá, entre aleijado, torto, e todo mundo joga. Um joga com a mão baixa, outro joga com a ginga aqui, outro joga assim. É a capoeira natural, é a da capoeira da terra mesmo que eu gosto. Então eu não tenho muito o que falar. O trabalho da nossa equipe lá, Macaco, é exatamente isso. Eu não tenho muito, não vou falar muito da situação. A capoeira em São Paulo também, ela é nova. Ela não é mais velha que outros estados, não. Ela tem 2.000 academias, mas ela tem mais de, tem uns 20, 22 anos, 25 anos de idade. Não é mais, é jovem a capoeira. Agora é uma pena a gente ver que cada encontro desse, muita gente aqui vai levar só papo e conhece, e briga. E roda, e chega aqui, esse, não, vou jogar, eu não vou jogar para contribuir com a festa, eu vou jogar para mostrar que eu sou melhor daqui e que todo mundo vem para o meu lado. A intenção é essa. Então todos saem daqui, só atrás de papo. Do próximo, eu vou querer mais esclarecimentos dos mestres em fazer a capoeira, mostrar para os jovens, para ele não ficar só nessa de competição. Tire esse da cabeça e olhe a capoeira como uma cultura aberta, como um repente que você improvisa, que você cria, porque a capoeira, através de competições, ela está sendo castrada. Não tem evolução nenhuma e nem criatividade. É só isso que eu tenho que falar. Muito obrigado. Só para complementar o que o Suassuna disse, dentro da nossa programação está previsto, e acho muito importante a gente lembrar, que vai haver isso que ele está falando, quer dizer, os mestres vão ter a oportunidade de mostrar os fundamentos da capoeira e são eles e não nós. Nós somos, passamos a ser plateia para... Quem me der tombe apanha, quem me der tombe apanha. Que eu não sou filho de ninguém. O meu pai eu conheci e a minha mãe também. Se você bater em mim,
Eu bato em você também. Era eu, era meu mano. Todos dois andava juntos. Eu não sei se Deus consente em uma cova dois defuntos. É verdade, meu colega, que tua vida é um colosso. Mas vale tua amizade de que dinheiro no meu bolso. É verdade, meu colega, que eu já tô farto de febre. Só basta nós morrer no dia que Deus quiser, camaradinho. Viva meu Deus! Eu sou mandingueiro. Eu sou mandinga. Quer me vencer? Não pode ser. E galo cantou. E cocorocô. E volta do mundo. E que o mundo deu. Moleque é tu.
Vamos aproveitar hoje o aniversário do Mestre Chinho. Os meninos, a mãe caleta, mulher de